Olá, eu sou o Henrique e esse aqui é o Roca Mac X. ...2023 foi o ano da categoria dos super tênis de treino, ou super trainers, que já existia informalmente com o Boston da Adidas e o Zoom Fly da Nike. E logo em seguida vieram o Magic Speed da ASICS, o Endorphin Speed da Saucony, o Deviate Nitro da Puma e o Supercomp Trainer da New Balance. O Roca Mac X é o mais novo integrante dessa família. Ele é uma evolução do Roca Mac 5 e possui dois tipos de espuma na entressola, com uma placa de piba entre elas, além de um peso relativamente baixo. E isso tudo torna um modelo de outro planeta. Eu dei nota 8,5 em ajuste, que conta com um sistema de amarração excelente, mas é bom comprar um número maior. E nota 8 em conforto e amortecimento, que é muito bom. A experiência de corrida também levou uma nota 8,5, que é firme, muito responsiva e dá a real sensação de que com ele você poderá correr de São Paulo ao Rio de Janeiro e voltar tranquilamente. A Roca é muito boa em programação visual, então essa belezura ganhou uma nota 9 em estilo. É um tênis de US$180, então eu acredito que deva chegar aqui por volta de R$1.500, o que eu já considero um exagero desnecessário. Nota 7 em custo-benefício. E usando a minha metodologia de média ponderada que ajudou a Nestlé a comprar a Copenhagen, chegamos a uma ótima nota final de 8,1 para o Roca Mac X. Essa é a banda Midnight Oil, orgulho do rock australiano, com seu sucesso Beds Are Burning de 87. Ela foi criada há 50 anos e ainda está em atividade, acredita?